aconteceu neste supermercado, que também tem entrada aqui pela lateral do shopping Itaigara. Segundo a polícia, 4 homens entraram como clientes e foram para o andar superior do estabelecimento. Armados, renderam o gerente da loja e levaram todo o dinheiro que já havia sido recolhido dos caixas. A ação foi rápida e os assaltantes teriam fugido a pé. Mas há suspeitas de que um carro estaria em uma rua próxima daqui, dando suporte aos bandidos. Na hora, os funcionários chegaram a se esconder dentro dos banheiros, de onde avisaram a polícia por telefone. Guarnições da PM chegaram a fazer rondas pela região, mas não encontraram pistas dos assaltantes. O caso está sendo investigado pela 16ª Delegacia, no bairro da Pituba.